virar cobaia do Manual do Mundo nesse verão? Então presta atenção no que você tem que fazer para vir ralar aqui com a gente. A Tilibra e a MTV estão lançando um reality que se chama Ralação de Verão. A ideia é que três pessoas façam coisas incríveis ao lado de três canais diferentes. Qualquer pessoa do Brasil que tiver um canal pode participar, só precisa ter mais de 13 anos. O link para inscrição tá aqui embaixo. E não precisa pagar nada, é só colocar os seus dados pessoais e responder uma pergunta. Quem é fã, volta às aulas com... Inscrição feita, o que você tem que fazer? 9 canais vão ser selecionados. Os 9 canais mais legais que estão prontos para ralar nesse verão. Esses 9 canais vão ter que cumprir um desafio que ainda é segredo. E aí todo mundo vai poder votar para escolher os 3 melhores. Os 3 mais votados vão ganhar um super kit da Tilibra, um smartphone animal e uma oportunidade que só a Tilibra e a MTV podem proporcionar pra você. Vão ralar ao lado de 3 canais nesse verão. Um deles vai ralar como assistente pessoal da Jade Seba. O outro vai virar comentador de comentários dos Castro Brothers. E o terceiro vem pra cá. Ah! Vem tomar água com corante, ter ideias mirabolantes. Fazer escultura de cola quente, explodir a oficina do Manual do Mundo. Ou seja, virar nossa cobaia humana. Oh, mas falando sério, é uma oportunidade bacana de ver de onde a gente tira as ideias, como é que a gente faz os testes, como é que faz os roteiros, a gravação, a edição. Vai dar pra colocar a mão na massa, aprender bastante. Então eu vou dar uma dica, que é o seguinte. Não fica pensando muito não, inscreve seu canal já, right now. Agora! Então se inscreve já e vai correndo fazer uns vídeos bacanas que é pra surpreender a galera que vai fazer a seleção. Vire cobaia do Manual do Mundo nesse verão, o link tá aqui embaixo, não perde tempo. Alguém vai ganhar e esse alguém pode ser você. Não se esqueça, quem é fã, volta às aulas com... Tilibra.